No mesmo mês em que completou 18 anos de idade, Lucas Piton já tratou de assinar seu primeiro contrato profissional. O lateral esquerdo do Corinthians Sub-20 firmou, na última segunda-feira, vínculo com o clube alvinegro até o fim de 2021. Lucas Piton tem 100% dos direitos econômicos ligados ao Corinthians, algo que o faz ser bastante valorizado internamente, seja pelos dirigentes das categorias de base, seja pela alta cúpula que comanda o futebol profissional do clube. Em contato com a reportagem do Piton, agradeceu família, amigos e agentes pela conquista pessoal. Ele descreveu a assinatura de seu contrato como um sonho. Não tem como descrever a realização de um sonho. Vai muito além das expectativas. Trabalhei para que este dia chegasse, cada esforço contribuiu para essa conquista, mas acredito que nada aconteceria sem a permissão de Deus, o apoio da minha família, amigos e o trabalho dos meus empresários. Fica a minha gratidão a todos, disse. O próximo passo é continuar trabalhando com muita força de vontade, dando meu máximo para agregar ao grupo e à minha carreira. Também trabalhar para que os novos sonhos sejam realizados. Isso só representa que estou no caminho certo para alcançar todos os meus objetivos, acrescentou. Piton também utilizou as redes sociais para festejar o novo passo na carreira. Confira abaixo a publicação do garoto corintiano. Lucas Piton brilhou no Sub-17 do Corinthians ano passado, sendo promovido ao Sub-20 a partir da atual temporada. Hoje é um dos jovens de confiança do técnico Eduardo Barroca. Cabe destacar, contudo, que Piton não é visto ainda como peça para ser utilizada na equipe profissional. Em meio às, ao também prata da casa Carlos Augusto, já integrado ao elenco principal. Ademais, o clube do Fluminense, para a próxima temporada,